Fala galera, começando mais um Cé Louco Podcast. Hoje não podia ser diferente. Gui, Gui... Eu, tô... eu tô perdido hoje. Hoje é muito Guilherme, por hoje é quadrado. Hoje é muito Guilherme pra você na sua vida, viu, cara? <laughs> muito. Gui Rodrigues do meu lado, esse cantor maravilhoso de São José do Rio Preto, região, estado do Brasil. Esse cara rebenta aí. Uhum. Não, esse cara, você não tem noção do que que esse cara é em Fortaleza, irmão. Você não tem noção. É o Gui Rodrigues. E é, é Ivaço, bonito, né? tem cabelo. Muito obrigado. Né? Tamo junto, meu irmão. Valeu mais uma vez. Muito bom, senhoras e senhores. Abrindo os trabalhos desse podcast maravilhoso, né? Se é louco podcast, mais um dia aqui ao lado desse cara que eu amo de paixão, Felipe. Tamo junto. Pra mais um episódio. É isso aí, né, Fê? Ó, oh, eu não vou ficar enrolando muito, não. Uhum. Eu vou pros patrocínios, até beber café, mas não vai dar tempo. Eu não sei o que eu faço primeiro. A gente tem que falar que é o horário que a gente tá gravando ou não? Não, a gente, ó, vamos falar a verdade. A gente, tá, É gravado porque o cara que está aqui é celebridade. Então a gente arrumou um horário, ele conseguiu estar tá aqui. Quando é celebridade, você já está ligado a que a é gente gravado. É de madrugada, é de manhã, de tarde, de noite. É de dia, tá cafezinho. Ah, eu, mas é de manhã, mas estamos juntos, gente. Então deixa suas perguntas aí no chat. O que você quiser perguntar, a gente vai responder no dia ao vivo. Vamos estar tá ali de pronto. Agora, tá, porque está acontecendo agora, no Exato. dia ao vivo hoje. Exatamente. Entendeu? Mas é isso Antes a gente patrocinar, quero mostrar para vocês quem tá aqui. Guilherme Amarino. E aí, e aí, meu irmão? E aí, gente. Tudo bem, Guido? tudo bem Fê? Oh, Tudo ótimo demais. tô muito feliz de estar aqui é... essa cidade São João do Rio Preto é muito importante para mim porque minha esposa é daqui é então... então tão bravo com você que você levou a presidente da UMP é então... eu, eu tirei uma <laughs> Tirei uma pessoa da cidade. Toda Sim. cidade. Eu tô devendo a senhora do Rio Preto. Tá, não, mas você já fez uma filha, agora vai dar certo Tudo também. Certo. É, já, né? <laughs> Proliferou o negócio, vai dar certo. Gente, então, antes da gente ir o nosso papo, tem que falar dos nossos patrocinadores. Imobiliária Roça, você que quer uma casa diferente, quer um imóvel, quer fazer acontecer na sua vida, vai lá agora, nesse QR Code que está na tela, procura corretores de plantão, fala com o Rodrigo, meu parceiro, Rodrigo Garuti, Imobiliária Roça, é a melhor de Rio Preto. Quem casa quer casa? Que é duas casas. Não, quem descasa que é duas ah, casas. Ah, é sempre esqueço. <laughs> a cara do Guilherme. Eu sempre é esqueço. O tem um ponto aí. Tem, é, <laughs> e é eu, um, eu, eu, eu sempre erro. Não, mas aí não é culpa nossa, né? Quem descasou também que vai resolver eu isso aí depois. Vira, é, se vira. Mas é isso aí então. Imobiliária Rocha. Vai nesse QR Code aí. Eu não vou ficar é, protelando aqui não, pra, porque eu vou falar grosseira, tenho certeza. Então vai lá nesse QR Code, fala com os, os corretores de plantão. Fechou? E também junto com a gente, essa empresa maravilhosa, Nível Brasil do Frio, a melhor do Brasil. Tem aí um vídeo maravilhoso maravilhoso eu tive nessa loja eu e o Guilherme também fizemos material lá foi muito yes, legal tá no Instagram já viu é isso aí cara para atender refrigeração ar condicionado é, tem muita coisa também de ferramenta, então a do Frio, cara, é maravilhoso. Chegou em Rio Preto, faltava demais aqui, viu, Gui? Falar Total. pra você. A, a do Frio é maravilhoso. Cara, eu fui lá, tomei um café. Vocês não têm noção do que, que é esse café. E o gerente tem um atendimento que não é igual. Os caras humano, atendimento humano. Não tem nada mecânico. Lá do Frio, melhor do Brasil, não perde tempo. Vai nesse QR Code, faz um orçamento aí de refrigeração. E também tem o. o os caras estão chegando forte aqui, viu, na energia solar, viu, Guilherme? Pois é. Fala pra você. Vou trazer isso daí mais pra frente pra vocês. É isso aí. Os é caras vão estar tá aqui logo, logo, a gente vai. Trocar uma ideia aqui sobre refrigeração, fechou? Acho que começou. Tô muito animado, Guilherme. Vou falar para seguir, cara. É, é para mim é, é meio complicado você tá aqui, sabia? Ué, por quê? Porque eu falava não, né? Assim é, é nichado o, o que você canta, o que você faz, né? É para é um certo tipo de galera. Não, não é para todo mundo. O que não, é para todo mundo? O que não é nichado hoje? O que não é? Nossa, não tem, né? É verdade, tudo é nichado Esse podcast não é nichado <laughs> Esse daqui não é. Nós somos genéricos <laughs> Generalizado que o negócio é. Mas a gente tenta nichar para pessoas boas, pelo menos a gente tenta trazer é aqui. Aí. E mas o teu som lá que você faz, né? Vou dar o contexto aqui para quem não conhece, o Guilherme é o guia marinho, é vocal e toca um banjo, toca, toca tudo que tem para tocar de banjo, corda, né? Banjo, badoulin, violão. E é gaita. teólogo. Gaita. Teólogo, né? Também teólogo, pastor presteriano. Cê tudo tá isso vendo? Tá aí. É. Músico profissional, já fui músico de casamento, já toquei é em mesmo. bar. É mesmo? Ah, já fiz muita coisa aí. <laughs> Mas novinho, assim... Tive que me virar, ué. <laughs> Tive que me virar. Músico é aquele negócio. Músico tem que ter mil trabalhos, né? Porque não dá para você viver só... Ah, vou viver só da agenda do bar do final de semana. Não, tem que dar aulas, tem que ir numa escola, dar uma palestra, tem que fazer a coisa acontecer. Cara, eu vivo isso com o Guilherme aqui, né, Gui? Aham, uhum, total. Eu não aprendi essa parada que ele aprendeu, tá? De qual? Porque eu só fui vivendo a música, assim. Aí quando o bicho pegou, eu falei, não, eu, pelo amor de Deus, preciso fazer outros trabalhos também, né? Acho que está certo, né? Ah, sim, você tem que diversificar. Essa é a. Como é que é? Você tem que. É lógico que tem o lado artístico. Uhum. Tipo, você é um artista, você quer viver da arte, etc. Mas você tem que ser um pouco empreendedor de si mesmo também, né? A, a gente tem que dar o braço a torcer e abrir a cabeça para outras áreas também. Então você tem que escutar um pouco dos marqueteiros, tem que escutar um pouco do pessoal empresário e tal. Senão, atualmente no Brasil é difícil. Para, né? É. é, se ficar só no, no, ali, no que a gente pensa, no que a gente acha, a gente para. Ah, sim. Ainda é. mais com a era do Spotify, do, dos streams digitais e tudo mais, você tem que fazer várias coisas. E o detalhe que você falou do projeto Sola, né? a gente tem uma banda desde 2015 e nós ainda somos independentes. A gente não tem gravadora, brincando. não tem equipe, nem nada, somos nós que fazemos tudo. É, e a gente não abre mão disso. A, a partir de nós a gente contrata outros serviços, né? não o outro serviço que contrata a gente. É uma coisa muito cara para gente. E a gente sabe que é difícil no Brasil você ter essa autonomia, né? Então, é, um, um, é uma trilha aí. É, o mercado mais foi correndo para esse lado, né? Para as bandas, para os cantores e tal, para as duplas serem autônomos ali, né? É, é lógico que tem bastante... A, as grandes gravadoras, elas souberam se virar muito bem nesse meio tempo, assim, até, até atualmente, né? E ainda são muito fortes, né? Mas hoje você tem muita facilidade você produzir música muito mais do que quando a gente começou 2012 2015 assim foi um boom assim de uh, você poder publicar a sua música e pessoas te acharem mesma coisa do YouTube hoje né que você tem um podcast é fácil as pessoas te acharem você cria um canal etc é virou um pouco mais democrático eu acho eu acho é virou Cara, é assim, eu consumo muito assim, o material que vocês fazem, não só a parte da banda também, mas o que você faz lá com, com o Contemporama, que é um canal, né? Até, até depois a gente vai Sim. deixar na descrição aí do vídeo. Você quer conhecer um canal que fala sobre filmes, né, sobre cultura geek, pop cultura no geral, oh, essas nerdices. Oh, eu amo, tá maluco. Eu gosto Cara, muito. O Guilherme é muito. Eu sou, um, é eu muito. sou um nerdola também, né? Então, Pô, oh, devia de ter música, trazido um board game aqui pra gente jogar é, hoje, pô. É isso aí, eu gosto esses oh, aqui, ó, Senhor dos Anéis, ó. Muito, ah, não acredito é. aí. Eu vi, oh, é, é, eu via, falei assim: vou, vou, Não, eu vou não falei nada, porque senão você e... se separava. Nós é. não tinha a gente não ia gravar nada, a gente jogando, não, fica jogando. Não, ele é muito, você não tá ligado. Ele vai, vai gravar com os caras que jogam isso aí de madrugada. Nossa, nossa, é corujão. É o meu eu sonho, gosto. é mesmo? É o meu sonho. Tá, ganhou, um vão realizar seu grade. sonho hoje, cara. Eu tenho um monte de board game parado em casa, aí, cara, tudo em casa, parado. É Dirt Horror, eu tenho a Merchant and Marauders. Tem ah, o Dick, você tem o que mais joga, porque todo mundo gosta ele. É, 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 ele é um party game, é legal, gostosinho? Olha isso, velho, que da hora. e oh, Eu vou falar pra você: isso aí é uma, é uma febre, né? Nossa, A galera tá, tá, nossa, tá, tá numa vibe disso aí que onde você vai, chega lá, molecada molecada igreja Mas agora, né? agora se você é, for pensar atualmente. mais a galera do board qual agora... que é o mais que, que tipo a galera joga assim que é mais democrático o... todo mundo entende um pouco muita um Os... gente fala desses jogos tipo catan né é o catan carca é. Carcassone... eurogame assim uhum. ah mas oh, tem que pensar muito né jogar esse negócio aí ah, é da primeira vez talvez é depois você pega o negócio você né? já jogou poker já e o que, que você fala é mais fácil porque eu acho tão não não é, acho que é diferente é diferente apegador é, não tem nada a ver com esse tipo de jogo de carta é uma estratégia o poker é um jogo estratégico hum. também né você tem que blefar, e, ao mesmo tempo você tem que prever o blefe do outro né então você tem que jogar desse jeito mas cada jogo desses eurogames assim ou do ou outros board games de aventura tipo zombicide você tem que ah, ali pensar um jogo cooperativo, Na você uma história, tá né? contra o mapa, tem uma narrativa. Isso esses jogos aqui que despertaram a galera do cooperativo, porque não tinha, né, jogo cooperativo é, assim, não né? tinha mesmo. E esses jogos eles têm uma história, isso que é legal. É o Zombieside, você falou, né? É. Zombieside. Tipo, você tem várias versões do site você tem o, o primeira a primeira temporada, a segunda temporada, uhum. você tem o medieval, você tem uh, o cyberpunk e tudo mais. Então, cada jogo você tem uma imersão. Isso que eu gosto desses jogos. Mais do que outros jogos que não tem tanta imersão. Você tem uma história, Mas você fica envolvido. Isso, isso é legal. Cara, eu, eu, eu tenho medo de começar isso. É porque aí, não, não fica só naquela coisa da mecânica, né? Eu não tenho pela tempo pela mecânica é, e pela estratégia eu e tal. Não, eu não tenho tempo mais, cara. Eu não sei. Você tem filha também? Eu não sei. É, por isso que eu não jogo. <laughs> Entendi. Você pode tempo. parar de desculpinha porque eu tenho filha. É verdade. É. Eu sou casado também. Não, mas e eu tem, jogo. Tem um outro detalhe. Mas você tem eu, que eu tô achar brincando. os amigos para você jogar junto. Cara, porque não adianta nada. Eu, eu... monto lá, nossa, olha só que mapa legal. Sozinho, só Guilherme, você sabe da dor que a gente passa. Bom, você sabe da dor. Tem, a gente tem mais jogos que amigos, né? Se for pensar hoje, né? Cara, ele lembrou uma comunidade da época do Orkut. Nossa. Que tinha lá, eu tenho mais jogos que amigos, tinha, eu tenho mais discos que amigos. É, é, é isso aí mesmo. Ó, oh, fora o, o contemporâneo que fala disso aí, tá. você também tá no outro canal Peregrino? Peregrino da Alvorada e Bananas são Radioativas. São Esse dois... banana eu não. Bananas são radioativas é um podcast em áudio, é um monólogo. Então eu escrevo roteiro e eu gravo roteiro. Então sou só eu falando, né? Ah, e aí são assuntos aleatórios de ciência, um pouco de uh, teologia, por que não? Né? O fé, eu discuto muito fé e ciência e aleatoriedades do mundo. Então, às vezes, eu estou discutindo por que, que aconteceu o Brexit. Sabe o que é o Brexit? Brexit 2016, quando a, a, a Inglaterra saiu ali da União Europeia, da União Europeia no último então. podcast, eu falei sobre isso e o que, que isso tem a ver com o medo? Cara, então eu surreal. vou conectando as coisas. Assim. Cara, eu fiquei, na verdade, Maneiro. nessa época aí do Brexit, vamos, vamos discutir um pouco sobre isso, né? Eu, eu fiquei assim, meio que receoso. Falei, cara, e agora? Como é que a, a Inglaterra sai de uma situação que. Praticamente ela pois fundou é. e, e ela era o principal país ali do, do, do Brexit. É. Não um dos principais, mas, mas um dos cabeça, é. né? Exato. E todo mundo botou medo. Ficou assim. Ah, inclusive, esse é o tema do podcast, do último Banana São Radiativas, né? Eu começo a falar uh, o Banana São Radiativas justamente por causa disso. Porque tem várias coisas que acontecem no nosso mundo que parecem ordinárias, mas que revelam coisas transcendentes para nós que revelam coisas do, do mundo da nossa relação com Deus. Por exemplo, o Brexit, ele tem um negócio que chamado foi chamado de Project Fear, que era eram as propagandas anti-Brexit. Então, durante o referendo, a, a antes de ser de, de fato o dia da votação, o Project Fear foi assim, várias propagandas tentando botar medo no povo da da Grã-Bretanha. Então, o um britânico, assim, via as propagandas e falou assim: não, se a gente sair da, da União Europeia, vai ser pior economicamente, a moeda vai se valorizar, o que, que vai acontecer com a gente? Ah, tal, tal, tal. E tentaram colocar medo, só que o efeito foi o contrário. Hum. Só que a votação foi o contrário. Foi o contrário. Mostrou então, que. Tentou botar medo, mas esse medo caminhou para o nacionalismo. Se tivesse talvez ficado quieto não sabe não a gente sabe não vai isso. saber né? e aí você fala assim mas espera aí é, o que que movimenta uma pessoa a votar ela votou por amor ou votou por medo mas ela confundiu medo com amor e aí o que acontece então a gente tem uma, um ponto a discutir será, é. que, será que os nossos medos movimentam as nossas decisões que que é isso aí o podcast vai discutir um pouco sobre isso e, e é que é legal porque e, e você vê um outro lado da, da votação do que aconteceu a questão do medo que a gente nem imagina que uma pessoa vote por medo ou, ah, ou faz a situação por medo ou cara, confunde o medo com o amor. É. Tudo, olha que massa. Mas eu, eu já penso na parte de agora. Como é que vai ser a, a, a Grã-Bretanha fora da União Europeia? Ah, eles querem que volte, né? É, agora a, que é. A, a União Europeia fica cantando evidências, né? E essa loucura <laughs> de dizer que não quer... Pô, porque os caras é, é, o, é o maior ali, que né? É o que faz mais é. a... O valor da, da, da União Europeia seria a Inglaterra, pô. seria a Grã-Bretanha ali. É. Nossa, é. que situação! Não sei como é que vai resolver isso, mas tá morando. É sobre isso que bananas são radioativas. Você dá uma conversa sobre esse negócio. Aí. É uma e dica eu... de podcast pra gente ouvir, né? Bananas são radioativas. são radioativas. Tá no Spotify. Porque bananas de fato são radioativas. São radioativas? Elas têm um potássio que é o potássio 40, que é um potássio que ele fica decaindo. É, ele decai, O potássio não é 40, o número atômico dele é 38. Então ele está um potássio superativo, assim. Aí os neutrinos dele estão todos instáveis e eles querem voltar para outro elemento químico. Então essa é a banana. Que loucura! E quando você come a banana, Felipe, você tira aquela coisinha dele, assim, da banana? Eu, Aquele... eu tiro. Não tira, ah, cada não. Cada uma. Não, porque é ali Por que quê? são os nutrientes, cara. Será? É, ela é, é, pois é, tem que comer aquilo lá também. Pô. Nossa, não. Aquilo lá... Nossa, aquilo lá... Todo pô, mundo tira uma aquilo banana, Uma banana amassada com aveia, assim, pô. Isso. E sem tirar é. aquele fiozinho dela Produção, assim. prepara pra nós aí três com bucas de banana. quando <laughs> a <laughs> banana no açaí, no calor de ah, São do Rio sim. Preto. O Gui, não é um sol pra cada. Ô, Gui, eu já virei, tipo, já chamo de Gui também. Não. Suave, hein? Conta um pouquinho sobre essa história do Projeto Sola, assim, pra, pra gente entender. Isso é a pra, cereja Pra, pra eu do entender bolo. também. Não, isso é, é a cereja, cereja do, do bolo? bolo. Eu quero falar ainda do... Caramba, tem uma pauta, desculpa, Guilherme, foi mal, pessoal, eu tô querendo... <laughs> que saltar na tô, minha cabeça. Eu tô ansioso, porque, <laughs> oh. eu, porque eu ouvi algumas coisas sobre o Projeto Sola, <laughs> Legal. que assim... Mano, você não tá ligado, o que, que é isso, é, irmão? É o primeiro contato que eu tive com os elementos, com a história, Boa. enfim, mas a gente não, vai falar sobre isso. Mas você não tá ligado, o que que é isso? Eu, eu não sei, acho que você não deve ter visto, é, eu teve uma noite de louvor na igreja, e aí eu cantei Davi do Melhor Tá. Cara, eu, eu saí de mim. Eu, eu me vi ali, parecia que eu era da banda, né? Até o Douglas tá aqui na nossa produção. Olá, o Douglas falou: Cara, eu parecia um assembleano, <laughs> saí de mim! E tal, a Fusca, música, cara. Um disso, não, tá você, não, mas ali, você entende que na, na nossa igreja, na, na Presbiteriana, é um pouco mais ali, é focado a louvar a Deus. Certo. Não é no tanto no louvor em si. Mas eu, eu esqueci. Eu esqueci disso. Depois eu até te mostro. Mas sabe que isso não é, é essa atitude, ela é muito presbiteriana, inclusive, muito calvinista, inclusive. Então, porque João Calvino era esse que falava que a, a, a condição do teu coração ela tem que passar para o seu exterior. Não adianta nada o teu coração estar tá sendo arrebatado por Deus, nesse caso, por uma grande alegria, e o seu exterior não mostrar e você segurar. Exatamente. Nossa, é, então eu mais, justo. mais... Tô mais tranquilo agora. É, sim. Eu vou avisar o pessoal lá da igreja, então assista <laughs> esse podcast. <laughs> cara, mas foi muito legal, muito. Eu não consigo esquecer esse momento. Eu mando é esse legal. vídeo para todo mundo ainda que nossa, essa música eu acho que que é muito forte, É, né? uma das músicas que a gente gosta muito, inclusive. Nossa, é muito forte. É muito. A gente vai voltar no solo, Calma, eu quero falar não, do Não, tá tranquilo, cara. Peregrinos do Alvorada. Ah, ansiedade. Sim. Peregrino da Alvorada é um dos podcasts da Igreja Presbiteriana do Brasil. Aquele, aquele rapaz que faz contigo que é do. É o Alexandre Antunes. Que é do, como é que chama o canal que ele tem sozinho? Ele tem um canal que se chama. É, é um nome legal, né? É... Eu agora esqueci o canal dele. É. Não, mas a gente vai puxar Vou aí. Vou lembrar. Alexandre Antunes, produção, dá uma olhada aí. Mas é muito legal o nome, né? Como é que fala mesmo? É uma sátira ali com o nome, não é? Meio que... Peraí, vamos, vamos usar o, o nosso. É o Jesus Cope? Não. não, não, Jesus Cope é, o... é outro podcast. Esse cara, o Jesus Cope, ele é da prisão, não, né? Não, ele é Batista. Batista. Douglas Gonçalves. Eu assisti esse podcast. Muito legal ele, cara. Muito é. legal mesmo. Tem uma molecada que era daqui de Rio Preto, acho que eles estão em Taubaté. Teoria da inspiração. Teoria é, da inspiração. É tem a da conspiração, é da inspiração. Da inspiração. Não, esse cara é demais. Eu... É, o Reverendo Alexandre ele é capelão do Mackenzie, lá em São Paulo. É mesmo? É, e ele já trabalha com isso há muito tempo. Então, ele, ele é nerd também, como a gente todo. <laughs> uh, e ele gosta muito de falar. assim ele, Então, ele pega os filmes uh, que saem no cinema, geralmente os filmes mais atuais e tal, e, e ele faz uma, uma analogia com isso. O que, que isso quer ensinar para nossa vida? O que, que isso tem a ver com a Bíblia? Etc. Então, aí a gente juntou o Reverendo Alexandre, que já trabalhava com isso. Eu, que tenho o um podcast contemporâneo, como a gente falou, sobre cultura pop, etc. A gente criou o Perigrino do Alvorada. Que também é para sobre, discutir sobre isso, sobre as questões de fé que aparecem na cultura pop. E a gente gravou uma temporada do programa, então tem 12 episódios de um programa que segue a Jornada do Herói. Você já ouviu falar sobre isso? Jornada do já. Herói? Joseph Campbell, um cara que trabalhou psicologia sobre o, as grandes narrativas do ser humano. E aí ele criou é muito o que bom. Ficou popularmente conhecido A Jornada do Herói num livro dele que chamada, chama O Herói de Mil Faces. Ele não é cristão, não é nada. É, mas a gente pegou essa Jornada do Herói e viu que tem vários paralelos, inclusive no livro ele faz vários paralelos, paralelos com a Bíblia. Com a história de Jonas, por exemplo, com a história de Moisés, por exemplo, com a história de Jesus. E aí a gente caminhou para esse lado aí. Será que a cultura pop não tem pistas dentro dela, que a gente consegue criar paralelos com a própria história da Bíblia, assim? E essa, esse é o peregrino da Vorada. Cara, eu vejo assim que você gosta bastante de fazer ligações do que acontece hoje com o que aconteceu. A Bíblia faz isso, traz isso pra gente dia é, a dia. É inevitável, a gente faz ligação com tudo o tempo todo. A né? gente gosta de uma música e a gente vê, nossa, essa música parece com aquela. A gente gosta de, de um artista, por exemplo, ah. A, Agora, hoje é dia 9. No dia 7 de dezembro, a gente foi no show do Paul McCartney, lá em São Paulo, né? Ah, hoje, dia 9, também tá tendo um, amanhã vai ter outro. E aí o Paul McCartney está nessa, nessa turnê dele aqui no Brasil, Got Back, e a gente foi no show do Paul McCartney. Cara, que coisa incrível. Quando você gosta de um artista, você vai atrás dele, você escuta a música dele, aí toca aquela música que você gosta, você faz essa conexão com momentos da vida, com, com filmes que você viu. Aí ele foi lá e tocou Live and Let Die. Que foi trilha sonora do 007. Aí você fala, cara, é, é inevitável você fazer conexão com as coisas, sabe? A é. gente não vive numa caixinha fechada sem, sem conectar com outras coisas. Nós somos múltiplos. A gente vive. A, você vê um filme numa segunda-feira, você vai no cinema durante a semana, você vai na igreja no final de semana, você fala com alguém, você vai no mercado. As coisas todas estão conectadas. Não, não existe esse negócio da gente viver é, compartimentado, né? É, e eu vi, vi no, no, no Peregrino, vocês fizeram agora um último episódio de Natal. A é, gente tá eu, nesse clima, é isso né? Isso aí, clima de Natal, cara. Pode Natal falar disso? Já, Natal já saiu, Shire né? Brown. É, saiu ontem. Cara, eu, eu ouvi ele todo hoje. <laughs> eu vindo pra cá e eu, eu fazendo algumas coisas, falei, cara, que massa, né? É rápido, né? É curto o episódio ah, sim. ali. A ideia é ser curtinho, você ter... Direto, ah, né? uma, um Falar sobre uma coisa só. E, isso, e quando mais. vocês gravam, vocês já gravam vários Gravamos, um é, monte. 30. 30 num, num, num dia? Três dias. Caraca! É. Esse aí já estava gravado, então. Já, já. É. Mas, ó, você vê que a gente tá no clima de Natal, a gente vai vivenciando o que tá acontecendo. Até o cheiro, né? Que é, é da. É, sica. Sica, é verdade. É uma Aqui época. Rio que Preto a... tem bastante sica. Tem muita sica. Aqui é, sei logo, não tem sica. Ô, João, traz a sica. Não, mentira. <laughs> Com mesmo. boca de sica? É, mas é... E é, a gente... e sica tem esse cheirinho, né? E, mas vai chegando é, na época, é na você época. vai sentindo a coisa, né? É. Não, é só, não é somente as decorações do shopping, né? Porque da, hoje em dia, da outubro, o shopping tá colocando coisa de Natal. Mas vai chegando nessa época, o alto verão, assim, aí tem sica. Sica e, e naftalina, né? Porque tira do armário aquela árvore de ah, Natal, na aí, aí, é aí... Meu é Jesus já a Cristo! Ó, do Papai Noel que você vai vestir <laughs> lá... O Guilherme, eu quero que você dá um... Eu quero te pedir uma coisa em particular, a questão do Natal. Eu quero que você... Eu já escutei de vários amigos, né, até dos do nossos pastores reverendo lá da igreja. Esse Natal vai ser um Natal diferente para mim. Vai ser o primeiro Natal que eu vou comemorar. Olha só. Primeiro Natal. Que legal. Então eu, eu quero entender tudo o que está acontecendo. E aí chega na época de Natal, em outras épocas assim, que era só comer e tal, né? A gente esquece do, do aniversário antes, o principal, né? E esse ano eu estou estudando muito para chegar nesse dia e ser diferente. E aí a gente vai fazer até com irmãos que a gente vai se juntou e tal, pra, da igreja, ali da, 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 da Bebida aqui de Rio Preto. E, e eu queria que você falasse, cara, pensa nisso, fala sobre isso, fala, conversa sobre isso, me dá um. O que, que você faria? O que, que você faz normalmente nesse dia, nessa data? Como é que é para você o Natal? O Natal não. Ah, normalmente... Me ajuda, pensa em mim, como é que, que eu vou ter que fazer? Falar, Felipe, ó, faz isso, ó, faz isso, querido. Legal. É, o Natal, normalmente a gente tem um, um culto de Natal, e a gente celebra o Natal primeiro com a igreja toda, e depois a gente tem a parte da ceia, né? Que eu acho que a maioria das famílias aqui no Brasil tem. Aí né? vai para ceia separada. A noite do dia 24, né? É muito importante isso. Você se reúne com a família toda, até a questão dos presentes, debaixo da árvore de Natal, que é uma tradição muito forte, assim, uh, que veio da Europa para gente, né? Originalmente é, dos povos celtas. E essa, essa história, ela tem a ver com a... Uh, um missionário derrubando uma árvore do povo celta. Então, Bonifácio. Então, mas não é um pouco místico essa? Por que místico? Não, é, não é um pouco, sei lá, é pagão. eu não, quero eu nada quero sair mais contrário disso. que isso, é totalmente cristão. Sabe a história da árvore de Natal? Não. A árvore de Natal é o seguinte, Bonifácio, século VIII, depois de Cristo e a gente tem um pouco relato disso, então é mais lenda do que história de fato. Mas a história foi perpetuando até chegar no tempo de Lutero, século XVI. E Lutero, na Alemanha, você tinha uma tradição muito forte de colocar uma árvore de Natal dentro de casa na, na época do Natal. Então eles saiu. Essa história que o americano corta a árvore. Vai até, até um lugar, corta aquele pinheiro e coloca dentro de casa. Isso aí veio da Europa, veio da, da, da Alemanha, na verdade. E aí você tem, então, essa tradição europeia. Da onde veio essa tradição europeia? Bonifácio, século VIII, foi pregar o evangelho num povo celta, que adorava os deuses celtas, então vai lá, gosta de Marvel? Odin, Thor, Loki, Balder, Freya e vários outros ali, e aí você tem Bonifácio, que é um cara que estava tentando pregar o evangelho para esse povo celta que adorava uma árvore. Por quê? E a árvore no, na mitologia celta é Yggdrasil, que é a árvore da vida. Que juntam os nove reinos e tudo mais. Só que o povo celta, e se você assistiram um Vikings, lembra de Vikings uhum. e tal? Tá? É, tem um lance muito forte com sacrifício. E nessa época do Natal, eles sacrificavam, grudado na Yggdrasil, uma criança. E aí o Bonifácio lá no negócio fala assim: gente, tá errado esse negócio, por que vão sacrificar o menino e tudo mais? E aí ele vai lá e enfrenta esse povo e fala assim: em nome uhum. de Jesus Cristo. Eu vou cortar essa árvore. E aí, o resultado foi que Bonifácio cortou a árvore, impediu o sacrifício das crianças. E ele, para dizer que o Evangelho de Cristo era maior que a árvore Yggdrasil, ele pegou e cortou a árvore e trouxe para dentro da casa, simbolizando que Cristo era soberano sobre a árvore Yggdrasil. E que Cristo era soberano e vencia Thor, Freya, Odin, Loki e todos os outros. Que Cristo era um Deus maior e mais soberano do que todos esses deuses falsos dos celtas. E aí então começou-se uma tradição para dizer que ali quem era o soberano era Jesus Cristo, o Salvador, que tinha nascido aí como símbolo né, do seu nascimento, cortar uma árvore de fora e trazer essa árvore para dentro e enfeitá-la com luzes e com uma estrela, que era a estrela de Belém. Então desde aí começou essa, essa tradição que Lutero, a família dele, tinha muito, que era a época do Natal tá chegando o Natal, vou cortar uma árvore, vou enfeitá-la para dentro de casa, vou colocar uma estrela simbolizando o nascimento de Cristo. A vitória de Cristo sobre a mitologia celta, por exemplo. Então, aí que vem a, a história da árvore de Natal. É uma história bem cristã, não é pagã. Nossa! Aí fica com uma outra coisa. Você sabe que Papai Noel é um bispo, né? Não. Papai Noel, Nicolau de Mira, é um dos bispos da igreja antiga inclusive um, um bispo que de defendeu a divindade de Cristo é da Noruega ou não? Ele era norueguês, assim virou popular norueguês, não. mas ele é um bispo lá da, da, do primeiro dos primeiros séculos do cristianismo, então ali ele é ah, da Ásia mesmo, né? Mas depois ele ficou muito popular, principalmente na Noruega, porque esse Nicolau de Mira, século ah, de novo, século ah, bem quatro, cinco, tá? A gente está falando disso. Uh, dentro de um dos concílios da igreja e um dos concílios que decidiria a divindade de Cristo, que foi provado ali, uh, diante de várias discussões sobre a Bíblia, sobre o que está escrito o que não está escrito, que Jesus Cristo era 100% homem, 100% Deus. Isso, para a teologia protestante, é algo uh, muito crucial para a gente. Cristo não é meio Deus nem meio homem. Cristo é 100% homem, 100% Deus. É um mistério grande da teologia reformada, etc. E aí uh, existe um cara chamado Ario. Que é um dos hereges da igreja, foi considerado como herege. E Ario falava assim: não, existe Deus, o Pai, e Jesus Cristo é um Deus menor. Ele não é tão poderoso assim. Ele é meio Deus só. Ele é tipo um semideus grego, etc. e tudo mais. Aí Nicolau de Mira foi um dos caras que defendeu essa ideia. Não, Jesus Cristo é 100% Deus, é o que está escrito na Bíblia. Ele é Deus, assim como o Pai é Deus, assim como o Espírito Santo é Deus. E aí, no meio da discussão acalorada, o Nicolau de Mira, a clássica história que ficou contada para nós pelos pais da igreja, é que em um determinado momento da, da discussão, que ficou meio forte, assim, Nicolau de Mira dá um tapa na cara diário, assim, falando assim: ah, você está mentindo esse negócio aí de Jesus Cristo é Deus mesmo e tudo mais. Então aí ficou conhecido como Nicolau de Mira e ele tinha uma. Uh, uma, uma tradição muito forte que nessa época do Natal, quando você chegava no calendário da igreja, calendário esse que a gente segue desde o uh, século 2, 3, quatro que foram foi instituído. E aí ele chegava e dava presentes para crianças. Então ele era muito generoso. Era alguém que pegava os esforços da igreja para abençoar as crianças que muitas vezes não tinham e tudo mais. E aí ficou conhecido como um cara que dava presente. Aí, Nicolau de Mira, Nicolau de Mira, São Nicolau. São Nicolau. E aí foi. Até o chegar ao mais... É, eu ouvi muito a São Nicolau. Eu sempre ouvi Isso. muito. Legal, é. cara. Vem daí, Nicolau de Mira. Aí foi virando um personagem, né? Uhum. É, virou um santo na igreja católica. E aí foi virando um personagem da, da igreja e virou um personagem fictício que aí virou o Papai Noel. E hoje é bem explorado comercialmente, né? Coitado é, e Nova. a Coca-Cola faz aí Fez como era. se fosse ele o criador do Papai Noel. Fez o um negócio, rodar. E aí foi isso. Mas, ó, voltando no que eu preciso: que é como eu devo fazer esse Natal. Porque eu, eu tenho um receio cara, assim... Acabou de te dar uma aula, Sim? pô. Eu tenho um receio, eu voltar sua família. Então Você... agora vem um outro problema, vou te explicar. Eu, eu tenho o um problema do mais, né? Do mais. Sempre eu vou arrumando um, um outro problema para se resolver. Mas o que acontece? A gente está numa situação complicada na nossa família, que são todos da, da, que tá acontecendo aí, João? Tudo, tudo certo? Que são a maioria da, da minha esposa, né? São da congregação, então comemoram. Então a gente não tem jeito. E não estão até falando com a gente por conta de igreja. Deixa. Mas enfim. Aí tem a minha família, né? Minha mãe faleceu e aí fica um pouco complicado comemorar alguma coisa assim. Já faz dois anos e meu pai, né? É difícil. Uhum. E aí a gente viu uma família nova. Olha que maravilha. E essa família nova acolheu a gente, que, que faz parte lá também da nossa são irmãos da nossa igreja, e aí a gente vai participar com eles. Então, essa família a gente enxerga hoje como né, comemorar o Natal. Até a minha família, peço desculpas, meus irmãos, a gente é muitos irmãos. Uhum. E aí, esse ano eu vou passar lá e depois eu trago o Natal para nós, como é que vai ter que ser certo. <laughs> Mas, enfim, eu, o meu receio é eu ficar um pouco, assim, muito muito chato. É, sabe? não seja chato. É? É, é difícil isso, porque tem coisas são certas, coisas que são erradas, tem coisas são verdade, tem coisas são mentiras. Mas, diante de tudo, o Natal é uma época para você celebrar. Natal é uma época para você. Viver, é, literalmente. Mesmo, mesmo para quem não é cristão, é uma época que todo mundo fala sobre generosidade, é uma época que todo mundo fala sobre amor, é uma época que todo mundo fala sobre paz. Então é importante destacar isso. Assim, se é uma família que tem dificuldades com algumas tradições, ah, como árvore de Natal, como luzes, como celebrar o dia 24, o dia 25, etc., a despeito de tudo isso. Ah, nós precisamos celebrar junto em família que ah, o maior presente dado por Cristo Jesus foi a vida eterna. O maior presente dado isso, é a paz que excede todo entendimento, é uma vida generosa, é uma vida hospitaleira. Cristo é esse que é o, o maior exemplo de hospitalidade para nós. Ele era um, um rei que tinha tudo, o trono do universo, estava no trono do universo, ele abriu mão disso. Desceu até nós para nascer numa estrebaria. Nascer da maneira mais humilde possível. E isso deve contar para nós sobre sermos humildes o suficiente para vivermos com outros que talvez discordem de nós. Que talvez sejam diferentes de nós. Então não dá para você impor uma forma de você celebrar nesse caso. Né? Então você seja hospitaleiro. Convide juntos, sente junto à mesa, a celebre junto à maneira deles. E aí, no tempo certo, talvez eles vão perceber o que é engano, o que é verdade. Obrigado. Valeu, então, tá bom, obrigado, gente. Não, você <laughs> é louco. Brincado. Adeus, falou. Ó, <laughs> oh, é, chegou aqui o Douglas, não sei se você já conheceu o Douglas, que é da nossa igreja. Eu não conheço ele, cara, eu nunca é. vi ele na minha vida. Esse cara aí é, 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 é o. Nem Cês... é o tio Douglas pra mim. Nem, nem é, né? E esse cara, ele é um, é um gênio da música lá na nossa igreja. Legal. Esse cara, pra mim, eu tenho todo o respeito porque ele, ele sabe, ele me leva, ele me, me lembra de mim. <laughs> E hoje ele vai estar aqui gravando com a gente depois. Até se for o caso, Douglas, quer sentar aqui trocar uma ideia? Tá bom, vamos levando. É porque a gente vai repetir tudo isso. Então é bom você ficar aí... Boa. <laughs> Repetir daqui a pouco. Cara, fala um pouquinho para nós sobre o Projeto Sola. Como começou isso? Legal. O Projeto Sola começou em 2015, a banda em si. É, eu já era músico, como eu falei para vocês, né? Tipo, eu tocava. Em casamentos, tocava em baile, tocava em bar, era professor de música, tanto professor em escola, é, eu dava aula no Fundamental 1 de música, musicalização infantil, etc. Eu dava aula de ah, violão, guitarra, baixo, etc. também. E aí eu tinha um projeto, um sonho, acho que vários aqui devem ter, assim, ah, vou ter uma banda, vou compor as músicas. Então às vezes tem aquela fase que você quer, vou compor as minhas músicas, vou gravá-las e vou tentar sair para tocar, você vai tentando achar as coisas. E eu tinha uma banda. Que tocava as minhas músicas, era tipo uma banda solo, assim. O outro Guilherme, que é o Guilherme Andrade, também tinha a banda dele. Então, nessa época, 2013 para 2014, nós tocamos num festival, eu com a minha banda, ele com a dele, uh, e a gente se conheceu. E a gente viu que, cara, muito legal o teu som, conversamos algumas coisas e tal, e começamos a trocar ideia. Nas ideias que a gente estava trocando, ao mesmo tempo a gente estava começando a gostar. De um estilo muito específico, aí que vem a especificidade do solo, assim, que era o folk. Então a gente escutava muito Mumford Sons, muito Bluegrass americano, uh, muito Of Monsters and Men, uh, uma banda cristã também que chama Rand Collective a gente escuta tá é caramba legal. e tal fala é folk new que fala não Nossa, é, o folk, só. É, é muito tem bom. o new folk new folk perdão uh, o folk no geral ele o folk é folklore né então uh -huh. folk no geral música folk geralmente é a música mais tradicional da região aí você tem um estilo que saiu dali que é o uh -huh. new, folk, new folk que seria muito misturado de indie rock com esses elementos de folk americana né americana é a música country é, não Aquele estilão country, mas englobando banjo, englobando bandolim e etc. Ah, aí eu tinha comprado um bandolim. Eu estava começando a aprender bandolim. E começando a compor umas músicas que daria para tocar no bandolim, etc. Só que essas músicas elas não encaixavam no meu projeto solo, nas músicas que eu já tinha, que era mais pop rock, etc. E também o Andrade, ao mesmo tempo, estava descobrindo algumas coisas e compondo algumas coisas em Idade que é aquela afinação em ré aberto e tudo mais e, e também não encaixava no projeto solo dele aí o que aconteceu a gente começou a mostrar uma música ah, eu mostrei uma música para ele ele mostrou uma música para mim e tal a gente falou assim cara é, vamos gravar só que assim não cabe no meu projeto não cabe no seu vamos fazer uma coisa nova ao mesmo tempo o conteúdo dessas canções novas eles eram muito voltado para dentro da igreja porque os outros projetos eles eram confessionais eles falavam de Jesus falavam da Bíblia etc só que eles não eram para cantar na igreja sabe típica música que todo mundo canta junto etc e a gente estava compondo música folk para dentro da igreja então junta duas coisas a necessidade da gente gravar um estilo novo folk new folk ou folk rock e a música que a gente queria a que fosse teológica, que fosse aux auxílio para a igreja cantar junto, a lembrando um pouco aqueles hinos tradicionais da igreja, etc. E pegando esses elementos que tem muito a ver com música folk no geral. Música folk tem um, um, um cantor de country americano que ele fala assim: são três acordes e uma verdade. Fala <laughs> nisso. Então é a coisa mais simples mesmo. É a, a escala pentatônica. <laughs> então tem, tem aquelas coisas. Não tem tanto frufru assim. Uh -huh. então, não, você não vai ver acordes com ah, sétima aumentada, quinta diminuta, etc. Então são acordes mais purões, assim. Uh -huh. ah, vai, fica na tríade mesmo. E a gente se envolveu nisso. E aí fomos, marcamos de gravar ah, a Redenção, que é a música que eu tinha é feito. Isaías Is 53. Ela? É. E Zé 53. Ele escreveu Isaías. Que o Gui e a esposa dele tinham escrito. Então, Isaías 53, Redenção, a gente marcou de gravar as duas. Eu fui lá na casa dele, ele morava no interior de Minas, na época, Passa 4, e tinha um estúdio. O, o Andrade, ele já era produtor, já trabalhava uhum. com isso. Ah, e aí, a gente marcou de gravar. Quando eu cheguei lá, eu mostrei mais é, confiança. E, então, caí. E ele mostrou mais forte mão. E a gente tinha cinco músicas, então... Nós gravamos assim cinco músicas em três dias, o grosso delas, né? Depois ele colocou alguns detalhes, etc. E aí a gente ah, falou, pô, já é um, um extended play, né? Já é um EPzinho, vamos fazer cinco músicas, vamos lançar e tudo mais. A gente se programou e nós lançamos, mas não lançamos no Spotify nessa época que o Spotify estava começando esse lance de você colocar a própria música. Isso a era gente que, não ano, sabia. que ano, perdão? 2015. 2015. 2015. A gente não sabia direito como fazer isso. Será que a gente precisa de uma gravadora? Será que não? Então a gente lançou naquele famoso download. É, não sei se era forte O MySpace, estou brincando. Não sei se era... Era alguma Sempre coisa do desse, lembra? E a gente disponibilizou a pasta do disco uhum. para download. Para download. Na semana do lançamento. Essa semana do lançamento nós tivemos 5 mil downloads. Caraca. É, a gente não sabe por quê, porque na, na época a gente tinha só os nossos <laughs> amigos e tal, mas o povo foi gostando e foi. foi acho que tinha um pouco dessa efervescência de graça, porque uhum. era gratuito. Com certeza. E, e também essa novidade de ser uma música folk, é muito confessional, com teologia, etc, que tinha um monte de gente procurando isso na época também. E aí foi, aí a gente achou uma forma de publicar no Spotify e tudo nos outros também uhum. e, e então começamos só que a gente não tinha é, a capacidade de é, tocar ao vivo ainda porque tinha vários elementos a gente era dois então a gente fala que, como é que a gente faz vai tocar a bateria ao mesmo tempo que o violão como é que vai tocar a gaita e, e Eu, a... vocês gravaram tudo né? a gente gravou tudo só nós dois e não tinha músicos de apoio, etc. Aí a gente bolou um jeito de tocar isso considerando duas pessoas. O Andrade uh, tocando o bumbo e o pandeiro no pé e o violão. Cara, eu sensacional tocando, isso. Uh, na, nas primeiras, uh, o, o bandolim junto com a uhum. gaita, às vezes com um xilofone de um lado, às vezes com um, <laughs> um, um surdo do outro. Que isso. E foi isso, a primeira apresentação do solo foi mais isso aí. Aí depois a gente começou a incluir músicos de apoio e tá? tal. Nossa, Sueel! E aí, o, o, o nome vocês já tinham também, assim? Ou... O nome foi durante essas gravações. Porque uma das coisas muito importantes para a teologia reformada são os cinco solas da reforma protestante. Ah, na reforma protestante, nessa época, em é, no século XVI, né, ah, cinco grandes verdades foram admitidas ou resgatadas pela igreja, que tinha uma grande falta na época: é, somente a escritura, somente a graça somente a fé, somente Cristo e somente a Deus glória. Isso em latim são sola scriptura, sola gratia, sola fide, sola os cristos e soli deu gloria. Sola é somente, né, é em, somente latim. em latim. E aí virou o projeto Sola. A, a, era para ser só Sola. Mas aí quando a gente foi criar a página no Facebook, Sola já existia, a gente tinha que colocar mais alguma coisa. Aí um amigo nosso falou assim, não coloca projeto. A gente não gosta muito de projeto, mas aí é quase de nada, assim. quase de nada. <laughs> ficou desse jeito, é. Cara e, e, e eu vou falar para você estourou, né? Estourou. Muita gente gostou. Não? Estourar acho que ainda não. Não, é não, não é Guilherme, bom. não, você não tem noção do que é isso. Não sei que se estourou, mas tá bom. Vocês vivem de música hoje? Dentre outras coisas sim. Estourou. É que a gente, a gente é gente meio workaholic, então a gente é. acaba se fazendo Mistura. outras coisas. Ó, <laughs> oh, porque eu tô eu falando, é Lucas que é, é. o que é o rapaz que, que fecha show? Ah, sim, hoje sim. Tô no contato com o Lucas e sobre data e tal. Ó, oh, se você não falar a data, vai perder essa. É, hoje em dia tá bastante concorrido mesmo. Cara, que que massa, vocês estão viajando no nível Brasil, né? Isso, graças a Deus. Isso foi uma, mais uma conspiração divina do que nossa, porque a gente fez tudo possível para sabotar isso. É mesmo? Ah, sim, cara. A gente fez de tudo. A gente é muito ruim. A gente é ruim de rede social, a gente é ruim de marketing próprio, a gente é ruim de agenda, a gente é ruim de tudo. Mas vocês querem melhorar. É. Porque, Eu não sei não. Porque é bom. <laughs> Eu não sei não. <laughs> Essa foi boa. Deus, Deus vai fazendo as coisas. A gente não, não botou. Ó, oh. a gente não botou nada nisso. E aí por uma conspiração divina a gente fala isso. Deus foi levando a gente nos lugares. A gente então a gente, nós tivemos a oportunidade de tocar em grandes festivais. Nós tivemos a oportunidade de visitar muitas igrejas. Seja igrejas pequenas, seja igrejas grandes. A gente não nega convite desde que tem as condições, né, para tocar o som. É, e a gente tem tido a grande alegria de visitar muitas cidades no Brasil sim é. eu, eu assim eu vejo isso porque na, eu vi tua história né, escutei tua história sobre sua conversão Você já era crente já era da igreja já é, nascido né, na, na, na graça e, e aí eu vejo isso como um propósito de Deus mesmo porque eu vou ser sincero uma música de vocês acho que uma que eu, que eu amo posso falar e, e se der para depois a gente dar uma arranhada nela Campos. Não ligar, não. Eu, já, eu já falei aqui com uma missionária, Missionária Helena. Não sei se você conhece ela. Oi. Missionária Helena sentou aqui com a gente. Eu peguei e falei: Olha, o crente que não é missionário, ele é um impostor. É, e isso pegou, virou um corte. E aí as pessoas, ô oh, Felipe, agora depois dessa aí você tem que seguir essa linha aí. Vamos ver o que Deus prepara pra você. De missão, mas a minha missão acho que é esse podcast, é o outro podcast também que eu ouvi na mente. É mas ó, eu, eu acho que é isso, cara. Você levar a música né, pra outras pessoas, na conversão de várias pessoas. Você já escutou a história de pessoas que se converteu com alguma música sim, de vocês? Sim. A, a, ao longo desses. A gente tem oito anos, né? 2015 até 23. É, 24, vamos fazer nove, 25, 10. É isso mesmo. A gente já teve histórias de gente que tava para se suicidar e aí escutando Redenção desistiu. A gente já teve gente que capotou o carro porque começou a chorar tanto escutando Confiança que capotou o carro. É, a gente escutou várias histórias de gente que tava em momentos uhum. que não sabia como orar e, e usou as canções para para se comunicar com Deus porque às vezes faltam palavras para gente às vezes a gente tá passando por depressão uh, processos difíceis na nossa vida e a gente não sabe nem como falar com Deus e aí uma outra pessoa que escreveu uma oração escreveu uma música e tal talvez aquilo te ajude a, a se comunicar a encontrar palavras quando você não consegue eu eu sou assim às vezes eu não, não tenho tem fases que você não sabe o que falar para Deus aí, de repente, tem uma música lá do, do, do Resgate, uma música do Oficina G3, uma música uh, do, do, de Outros Irmãos e tudo mais. Esse cara fala, putz, esse cara tá falando exatamente o que eu quero dizer para Deus. Ou às vezes você vai para o, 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 a forma mais clássica, né você vai para os Salmos, por exemplo, e você encontra as palavras que Davi falava ali, você fala, é isso que eu preciso dizer para Deus e tudo mais. Então a música tem isso, né? ela consegue tirar, uh, te dar palavras quando faltam palavras, né? Ela consegue expressar os seus sentimentos quando você não tá conseguindo entendê-los de fato. É, seja uma música cristã ou não cristã, né? Quantas vezes uma música aqui um cara, às vezes ele não tá escrevendo para Deus, ele não tá escrevendo para a igreja, nem nada, mas ele, cara, isso daí é verdade. Eu tô me sentindo desse jeito. A música tem isso. É o propósito, né? É. Você você poderia tocar um pouquinho dela? Opa. Eu vou abusar da boa vontade, viu, Felipe? Não. Você não abusa muito, não, porque. Porque eu, eu vou, vou confessar um negócio aqui. Eu falei, eu não vou ouvir nenhuma música. Eu quero ouvir ao vivo pela primeira vez. Você é louco, você <laughs> errou a mão. <laughs> cê, cê... Eu acertei a mão, eu tô brincando. Qual você quer? Qual que você falou mesmo? Ah, eu, eu gosto de Campos. Campos? Aí depois, abusando um pouquinho mais. Se eu cantar, você não fica bravo? Se eu. Se eu... <laughs> se eu for junto depois. Olha isso, mano. Vou até aprender agora. Cara, eu tenho um grande problema, sabia? Um grande problema. Mesmo. Letra? Eu não sei as letras das minhas próprias músicas. Que loucura. Tá tudo certo. A gente põe um teleprompter aqui pra você. Não tem? Tá, tá suave. Não, eu não lembro, velho. Deixa eu pegar aqui. Ah, agora... Ficou legal o som, hein, João? Não ficou no fone, ó? Vem! as redes outra vez despertar e olhar ao redor terminar a obra de quem me enviou oh. é o oh. sua voz oh. que está a nos chamar, os campos estão prontos para colher, é hora de deixar tudo para trás ao mestre pela fé, obedecer. Essa é. música é demais, cara. Esse, esse, esse. Não, Só pensa. Aí, cara. Pensa, não. Você é uma música que surgiu assim, no final de um dos, do, dos últimos discos de estúdio que a gente gravou, né? Que foi final, de, final da pandemia. Nós, o Esse disco, que se chama Homem Litúrgico, ele foi um hum. disco lançado mês a mês. Então a gente começa com o Êxodo em 2019. Na, na época da Páscoa, mais ou menos, uhum. acho que era abril ou março, e aí a cada mês a gente lançava uma música. Então foi uma ideia maluca que a gente teve. Ele é o nosso terceiro trabalho. Aí trabalho em disco, né? EPs e álbuns. E aí ele foi lançado de março de 2019 até abril de 2020. E essa música, Campos, é uma das últimas. Então, a, a ideia era trazer ao final de uma jornada que tinha começado lá em abril, com o Êxodo, Páscoa, etc. A gente já, já tinha passado por história de Jesus, a gente já tinha passado por orações, a gente já tinha passado pelo Natal. Então, tem músicas de Natal também no disco. E aí a gente estava chegando numa uma fase que era. O que, que Jesus diria para uma pessoa para ir pregar o evangelho, para ir viver isso, aí a gente colocou dentro da música várias frases de Jesus. Então fomos a Bíblia, né? E aí você vê, olha só, quem dizem que sou. É uma frase que Jesus disse para seus é? discípulos. Ah, jogue as redes outra vez. É uma frase que Jesus diz aos discípulos: oh, não joguem aqui, vocês não estavam pegando nenhum peixe, joga daquele lado. Então tem várias histórias ali. A gente foi, fez um, um mix e aí surgiu Campos. Meu pai, essa música é. é. Qual que é a que você mais gosta? Cara, isso é complicado. Você parece que diz o pro pai assim, qual é o filho que você mais gosta? É, é difícil isso. É. Cara. Cara, tem fases e fases. Sim. Eu acho que o que eu mais gosto. Ah, tem o um volume aqui, ó. Ah. Tem um efeito aí, dá pra você trocar se quiser. Só apertar o botão. Aí. O, o Gui tem a música da Clarinha também, tá? É. Qual que é a música que ela gosta? Êxodo. Êxodo. Eu esqueci de você, viu, Clarinha? É ah, sim. Depois, depois eu faço um trechinho de Êxodo. É, uma das músicas que eu mais gosto ela se chama 126, que ela é baseada no Salmo 126. Então, o projeto solo a gente tem algumas características das músicas que a gente compõe. Algumas músicas, elas são o texto bíblico adaptado para a música. Então a gente tenta seguir. Bem, o que está escrito na Bíblia e fazer uma poesia disso. Outras canções são histórias bíblicas, personagens bíblicos. Aí tem canção de um certo Pedro, tem Maria, que não é Maria Mãe de Jesus, é Maria uhum. Madalena com uma outra mulher. A gente mistura as histórias delas e faz uma música com esse teor. Ah, e aí tem músicas que são de verdades bíblicas, né? de teologia, de ah, grandes conceitos e tudo mais. Ah, essa canção, que é 126, é um, um salmo 126. Ela é, eu vou cantar um trechinho dela. Obrigado. Sair a semear e as lágrimas do teu rosto não pararem de cair. Lembre que quem te libertou, é a alegria que o fará voltar a sonhar. Do céu. Lindo demais, parabéns, viu? Tem que aplaudir, cara. Eu não consigo. O salmo eu tô... 126 é um salmo da minha vida. Tá em êxtase, assim, né, Fê? É, muito. Porque ele começa, né, quando o Senhor libertou aqueles que estavam em cat... cativos em Sião, que é uma época que o uhum. povo de Israel viveu em exílio na Babilônia, e aí uh, Deus libertou esse povo. E aí o salmo fala: quando o Senhor libertou o povo, nós ficamos como quem sonha. Então a gente olha para os grandes feitos de Deus e fala assim: cara, Deus agiu na história. Ele pode agir de novo, ele pode fazer de novo. E aí o, o salmo pede, né? Vem nos restaurar, Deus. Restaura as nossas, a nossa sorte como as torrentes do Neguem. Então, ao mesmo tempo que é um cara que olha para o passado, ele vê que Deus ajuda no passado, ele olha para o presente dele e clama para que Deus haja, ah, tipo que Deus faça assim. Porque muitas vezes a gente olha para Deus e fala assim: Deus me ajuda, Deus, estou num momento não muito bom e tal. E aí o salmista, ele lembra: aquele que sai. E semeia, ou seja, aquele que sai e trabalha com lágrimas nos olhos, que está trabalhando muitas vezes em períodos de angústia, esse que confia em Deus voltará com os feixes cheios de alegria. Então é uma promessa também ali. Então é cantar isso é um negócio forte, sabe? Lindo demais. Você tá maluco. Eu não sei nem o que falar, gente. Não é. nem que falar. É isso aí. Eu preciso fazer uma, uma publicidade. Tem problema? Não, tem problema. Só esperar você afinar aí. violão. Porque uma das afinações que a gente usa muito é a Dadgad, né? Ah. É uma afinação. Ela é diferente É muito legal, assim. né? Já fica afinado, já você já bate já. é muita influência do do folk americano, né? Essa, as duas primeiras cordas que que é afinada? A minha o quê? Vai para A gente tem aqui, ó. Essa daqui desce de mi para ré. Essa daqui desce de si para lá. Aí sol, ré, lá e essa ré de novo. Ah, ré ré. Olha então, como é que já fica. É, já de tocou, somente. Dead Gadget? Não. Olha que massa. Maneiro. é muito legal é. e uma das coisas que a gente gosta muito e o folk ele tem isso de mexer com afinações né a gente tem a afinação mais clássica mais tra tradicional do violão né que é mi é, mi si sol ré, Lá, mi as afinações do folk elas mudam então você tem esse ré aberto que é um ré em quarta você tem um ré mesmo que tira a corda sol vai para um Fá tenido ah, você tem o sol aberto você tem dó aberto então a gente acaba experimentando não as... agora imagina se um dia Pô, vou... Assim, uma brincadeira, tá? Aí tá, ele tá tocando. Pô, queria chamar meu amigo Gui aqui pra cantar. Aí o a violão dele tá afinado daquele jeito ali. Aí eu vou pegar, beleza, vamos lá. Dá um <laughs> soldo, não é? Caraca. Não dá, não sai, né? Surreal, muito legal. Muito legal. Aí êxodo, esse do, esse dela tá aqui. Olha eu aprendendo aí. Aí clarinha pra você, vai. Pra sua filha, cara. Filha. Chegou é, deixa eu, ver, eu lembrar a música. O cordeiro foi cortado. Ele veio pra luz. Aí o refrãozão, né? Não Deus, como nosso Deus, nossa força e canção, Grandes coisas ele fez. Seu reino é pra sempre, não há Deus como nosso Deus, nossa força e canção, grandes coisas ele fez, seu reino é pra sempre. Ótimo. Quem disse aí? Tá maluco, pô. É isso é aí, Clara. Gostou, filha? É, tem um É legal esse Dad que assim. é dizer. Um eu que eu acho muito massa. Eu vou, nem desafina, deixa do jeito que tá que eu vou tocar todas que eu quiser <laughs> nesse jeito. <laughs> nem mexe mais. Nem, <laughs> nem volta pro dia passado. Redenção, assim, essa... né? Nossa, essa música é massa demais. Sabe escutando ela. Aqui, pois ele decidiu me amar, e então eu posso ler. O seu sangue sobre mim me comprou, me restaurou. Em meu lugar, Jesus Cristo, Rei dos Reis, nos trouxe a redenção, a esperança retomou, graça Você e paz tá... nos revelou. Cê tá louco, cê é louco, menino. Aí tem isso do folk, né? Que tem música. Pá. Você vai agitando e tudo mais. O fogo é da hora, mano. Eu gosto. Cara, nós estamos na, na vibe aqui, estamos né? em excesso. ali, aí tem isso do fogo, ah, como se fosse isso. natural, normal. Tô, mano, você não tá ligado? Que, que da hora você tá aqui, Gui. Você não tem noção. Full Fighters tem bastante música na de É mesmo? É. Full Fighters? Não sabia, não. não, uma, não reparei. Não Baixa. É... Que, quando você muda oh, o a afinação do instrumento ela traz um timbre de uma outra nota se tá com um, a nota mais grave da, da guitarra por exemplo do violão é o esse misão quando você bate para o ré você tem uma outra um outro espectro ali de nota então aí você consegue experimentar coisas diferentes e então. tal não eu ia te, eu ia perguntar sobre uh, o que diferencia as as músicas do projeto solo no contexto litúrgico eu já acho que dos outros no caso das outras músicas outros estilos nos cultos, enfim, ah, já deu para perceber qualquer é diferença? Aí, né? é, que, é, que é algo que a gente sentia falta. Na verdade, duas coisas. Uhum. É, talvez vocês vão entender o que eu vou falar. A primeira delas é uma música celebrativa. Então que trouxesse uma alegria, que trouxesse uma energia diferente. assim, sabe? Ah, quando você toca um êxodo, não anesca o nosso deus. Tem então, um negócio assim que você tá ali. Tem uma, uma mensagem poderosa por detrás daquilo que está cantando. Uhum. As palavras estão dizendo alguma coisa. Então, quando você é, une as palavras, a poesia da coisa, com a harmonia e a melodia, e você está ali com, com a, a, a energia da canção, é, a coisa fica harmoniosa então passa alguma coisa, né? E não tem cara, você tem mensagens que são, olha, Jesus Cristo é o rei dos reis, ele nos trouxe redenção, tal, um negócio alegre. Não dá pra você tocar como se você estivesse chorando, uhum. como se você estivesse... então a gente quis trazer essa essa coisa, né? Aqui, inclusive é uma coisa que quando você vai estudar composição e música, ela se chama prosódia. A prosódia é quando você une a mensagem da canção, a melodia da canção, a harmonia da canção e você quer passar uma mensagem com tudo. A gente não pode ignorar ritmo. É, melodia, harmonia, como se tivesse algo desconexo do que você tá cantando. Quando um músico, ele tá uh, criando a sua canção, ele tá criando o seu ritmo, tá criando ali, ele quer unir aquilo que eu tô dizendo com aquilo que eu tô tocando. Então isso é bem importante. Então as, as grandes canções, todas elas, sejam músicas da igreja, músicas cristãs ou não, quando elas mexem com você, quer dizer que, ela, que, que o que tá sendo tocado tá mexendo com você. Quando você canta um uh, Hey Jude, ah, dos Beatles, você está ali, cara, tem uma mensagem e essa mensagem está sendo tocada com uma harmonia e tudo, mas está elevando tudo aquilo. Então a grande mensagem da música está sendo passada tanto no instrumento sendo tocado quanto na boca do cara que está cantando as palavras. Então isso é importante. A gente quis trazer isso e o que faltava era essa, esse caráter celebrativo também ah, e um caráter verdadeiro o suficiente de você confessar a, a nossa condição humana também. Então tem outras canções do Sola que elas trazem muito isso, né? Tem uma canção que se chama Então Caí, que ela traz assim, olha, eu falhei. Deus, eu eu tentei fingir ser alguém maior que eu, ser honesto diante de Deus. Porque muitas vezes a gente canta essas músicas e a nossa crítica é essa. Às vezes você está cantando tantas canções e tudo mais que você não confessa quem você é diante de Deus e aí de repente você está cantando algo falso. De repente você está cantando uma grande mentira, você está adorando a Deus, mas no teu coração você não está. Então a gente precisa também, assim como a própria Bíblia tem nos Salmos, uh, canções que nos ajudem a confessar diante de Deus as nossas faltas. Ou confessar, como uma outra música que a gente tem, que é a confiança. Ajuda-me a confiar mesmo quando a confiança me faltar. Então Deus, me ajuda a confiar, eu não estou conseguindo, sabe? É, é, é honesto diante de Deus. Não adianta você cantar, Deus, eu confio em ti, eu, eu sou teu, etc., quando no teu coração você não está conseguindo fazer isso. Então a gente precisa também de canções que nos ajudem a expressar esse sentimento de dúvida, de falta de confiança, etc. Porque ele, a gente precisa ser honesto diante de Deus. Não dá para ser alguém que está fingindo ser religioso, porque na verdade não é. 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 Cara, eu muito. Nossa, que aula, viu, não cara? Queria acabar isso. <laughs> queria acabar. Não, a gente é. não precisa acabar, não. É. Tá tranquilo. Tem mais continuar. alguma coisa que você queira perguntar para Gui? Não, eu, eu vejo assim. Eu vejo a reação do público. Eu vi alguns vídeos. E como é que assim? Eu, eu percebi que você é um cara muito central. Você é bem centralizado. Você é um cara bem pé no chão. Que às vezes a gente não tem a noção do que as pessoas é, pensam da gente. Aonde chega a, a sua música? Como é que você lida com isso com o público? Tem um o assédio do público também, a parte mais assim, esse calor da, das pessoas, como é que vocês conseguem medir isso assim? É, a gente faz tanta coisa que às vezes a gente passa desapercebido uhum. tudo isso. Então, por exemplo, Instagram, todas essas coisas, eu não dou tanta atenção, não consigo. E às vezes <laughs> a gente fica meio alheio mesmo. Mas a gente gosta muito do contato com as pessoas nesse sentido. Ah, como nós também acabamos visitando várias igrejas. Ah, quando isso a agenda nos permite, quando a gente tem tempo suficiente, etc. A gente gosta de conversar com as pessoas é, e manter essa relação pessoal, né? Ah, é difícil você não entrar em contato com a pessoa, não ouvir a pessoa. Ou então se aquele artista que ah não, não tiro foto, ou então ah, não vou ficar junto, ou então não vou ouvi-lo, não vou cumprimentá-lo, etc. Então a gente gosta muito de manter esse contato com as pessoas, porque daí mostra que eu sou um, como todos são eu também sou parte da igreja Nós também somos irmãos entre irmãos ninguém é, é às vezes no, em outros círculos, você coloca o artista num pedestal muito. Grande, uhum. como se fosse um cara inalcançável, como se fosse alguém que não tivesse problema. Não fosse acessível, é, tudo. E a gente tenta mostrar isso, essa vulnerabilidade. Uhum. de nós também, pô, a gente passa. às vezes a gente, a gente tá cansado, às vezes nós estamos num momento também de dificuldades. A gente também a, tá ali com as nossas famílias, a gente também tem filhos, e nós também temos os gostos pessoais. É, assim. Porque, porque assim, a gente tem o quê? O, o acesso. É, a gente não sabe o que, que você. Desde que você saiu da sua casa até estar tá ali no palco, Isso. ninguém sabe esse processo, o, o que, que, que você está passando, o que, é. que você está sentindo. E às vezes, a maioria das vezes, a gente não se permite sentir essa dor ou alguma coisa, uhum. uma dificuldade. E a gente quer entregar o melhor no palco. Sim. Porque as pessoas não têm nada a ver, né? O público não tem. Então a gente às vezes está num e, dia. Às vezes a pessoa ela ficou três, quatro horas de carro uhum. indo até o lugar que você vai se apresentar e tal. E a gente tenta entregar sempre o máximo. E o show do Sola, depois você vai ter a oportunidade de ir em algum vai é, ele é muito intenso então as músicas a o a, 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 a toda toda o set list nosso vai, assim, envolve muito uhum. então é um show que exige também do público mas também da banda e então, a gente fica pulando a gente dança a gente toca a gente troca de instrumento etc então inclusive tem um dos momentos no show do solo que tem é uma tem uma música chamada glorificar e eu desço do palco eu vou cantar com a galera. Né? Então eu, eu ando no meio do que público. legal. E isso é muito legal, porque muito bom. A, a, o show de folk, o verdadeiro show de folk, ele é 50% a banda, mas ele é 50% o público também. É um público que faz o show, grande parte do show. Então é importante isso, esse envolvimento com as pessoas, esse envolvimento natural e, e sincero, sabe? Eu acho que o que ajuda muito a gente a manter isso é o fato da gente ser pastor de igreja. Ah, nós estamos junto com as igrejas, nós estamos junto com as pessoas, nós estamos caminhando junto com elas. Então, o contato ele não é um contato de cima para baixo, não é um contato de ombro a ombro, sabe? E nós, como irmãos entre irmãos, ah, não temos essa posição de, tipo, oh, eu sou melhor que vocês, ou vocês não têm nada a ensinar para a gente. Não, é são irmãos entre irmãos, de fato, assim. E nós estamos todos ali servindo o mesmo Deus, servindo a Jesus Cristo. E andando, cantando, uh, curtindo as músicas, uh, compartilhando também das dificuldades, compartilhando das alegrias, celebrando junto. Quantas vezes a gente não vai tocar numa comemoração de, sei lá, uh, aniversário da igreja e tal? Tá todo mundo alegre ali e tudo mais. Isso é legal para a gente. Cara, obrigado demais. Você ganhou um fã, viu, cara? Eu já virei seu Acabou fã não, já. É não, eu só tô é. dando a mão para ele, agradecendo por tudo que você está é. entregando aqui para a gente é. e para as pessoas que estão ouvindo. Antes da gente caminhar para o final... Eu tenho que falar de um patrocínio, Boa. até um irmão nosso, Gustavo Fávero Riddens. Coloca para mim aí produção. Tive lá nesse consultório maravilhoso. Gustavo Fávero é demais, cara. Pensa num cara diferente. Então você que precisa e você que quer uma estética, você que precisa também de um serviço diferente, com um preço justo, você ganhou agora também um voucher na sua, na, na, na sua consulta. Você não vai pagar a consulta. Então vai lá, Gustavo Fávero Riddens. É um, é, um, é um dentista maravilhoso aqui de São José do Rio Preto, então só marcar seu horário, vai nesse QR Code e também na descrição do vídeo também tem o contato do Gustavo. Não perde tempo, nosso irmão parceiro demais e fez acontecer. Olha que lindo, ó. coisa Gente, linda. Tem contato, né? <laughs> Ficou bom demais, você não tá ligado como é que era. Mas eu vou te mandar um antes depois, só para você ver depois. Boa. Fechou? É isso aí. E é isso aí, Gustavo, tamo junto, meu irmão, mais uma hum. vez. Vai lá, gente, vai lá, não perde tempo não, fica com o um sorriso em dia e também com a sua saúde bucal, tá bom? Muito importante. É, importante, muito é isso aí. Ô, Gui, a gente tinha que caminhar pro final, mas a nossa produção tá preparando ali um negócio, um minuto, pô. e vamos conversando aqui. Faz uma pergunta que você tenha. Dúvida. Pô, eu, eu tinha várias aqui, mas, cara, ali, assim, você entregou tudo, só cara. Vou pegar, só vou pegar. Não, mas, vai assim. Conversando, pô. Qualquer coisa que você falar, não tem como errar, esse cara sabe tudo. Cara... Não sei de tudo. <laughs> então fala sobre não saber eu de tudo. Fingo saber de tudo. Fala sobre Sabia não saber. que sabe por que eu toco vários instrumentos? Por quê? Porque eu não toco bem nenhum, entende? <laughs> Quem sabe tudo não sabe nada, né? Tem essa parada. Então você vai tocando vários. Vamos mudar o tema, vamos falar sobre board game, brincadeira. <laughs> vamos começar a jogar aqui. O que, que você tem jogado ultimamente assim? Você não tem jogado nada, que você falou que não tem. Cara, de board game nada. Eu joguei muito Eldritch Horror. Nossa, é sensacional. Fantástico. Inclusive todas as. É de investigação, de Lovecraft, tudo. Lovecraft, assim, são muito legais. É, é um jogo difícil. Eu muito. gosto de jogo difícil. É, minha esposa não gosta muito, ela gosta de jogo mais fácil mas assim um dos últimos jogos que a gente jogou foi Coupe porque é mais simples de jogar com a galera e tal é um jogo de um black. blefezinho. nossa maneiro demais é, Coupe aí tem um outro jogo que a gente jogou recentemente um pessoal trouxe para casa a gente jogou ali que chama Hitler é um jogo de você tá ambientado na Alemanha uhum. não é à toa o nome e aí tem os dois partidos o partido nacionalista que é o partido de Hitler uhum. e o outro partido democrata aí Uh, o time se divide em dois, é, só que você não sabe quem é o Hitler. Alguém é Hitler ali e só os do Partido Nacionalista sabem quem é o Hitler e o Hitler não sabe quem são os do Partido Nacionalista. Aí você tem que passar leis uh, de um lado ou de outro e se você passar leis suficientes, você coloca Hitler no poder. Colocou Hitler no poder, o time do Hitler ganha. Ganha. E. Uh, o outro, o objetivo do outro ah. time é não, não permitir. Não permitir. Então é um jogo de muito blefe e um jogo de acusação. De acusação. Porque, é... No final das contas, dependendo da onde você está, de quais leis, vira um partido ditatorial as pessoas morrem. Mor não, ele, eles ele é, é tipo um, o Bang, pessoa. né? Você lembra do Bang? É como se fosse um Bang um misturado bang. com Resistance, assim. Ah, isso, isso, nossa parece senhora, um pouco, é Maravilhoso. Parece um pouco. Porque eles vão pra uma missão, aí a galera é. meio que sabota essa missão. Esse ninguém sabe Esse jogo é o jogo da treta. É o jogo da treta. Então, você briga Eu adoro. é Isso é legal. Isso é legal. Ó, e vou te falar. Eu tenho jogado muito Dixit né, com a família, né? Dixit é maravilhoso. E, e saiu a edição Disney Edition agora. Não sei se ah, você é chegou a ver. E a gente foi jogar com a família, cara, mas... Sai treta também, cara. É surreal. Como a gente, tipo, tem umas dicas, o quê? Não acredito que nessa carta. Por que, que você falou isso? Tinha que ter não. falado aqui. Tipo, mas... caramba, você vê ah, a carta não. do Pinóquio ali, pô, você vai falar sobre mentira, alguma coisa assim, mas não, tem umas coisas surreais que acontecem. Eu gosto muito Aliás, dessa. Esses jogos são bons jogos de Natal. De Natal, né? Porque juntou a família ali, tá todo mundo junto. Não, e o bom é que as cartas, elas conversam com os outros dix, né? Então dá pra você misturar o da Disney com aquelas mais psicodélicas, aquelas cartas que com é os desenhos. Legal. Não, a arte é incrível, né? Uhum. E aí eu, eu gosto muito dessa pegada do, do, do blefe, da, da, da enganação, da mentira. Isso assim. é legal, né? Porque, cara, Aristóteles falava que você conhece muito mais de uma pessoa em uma hora de jogo. Eu ia falar do isso em cara, várias horas isso. de conversa. Você conhece muito da pessoa. Você conhece os mostra... sujeitos, jeito, você mostra uhum. como que ela lida com, com, por exemplo, com ser enganada. Você mostra como ela lida ah, ganhando, perdendo, e é muito legal. Cara. E isso é preocupante para mim. Porque na, na família, nos amigos, assim, eu tenho uma má fama, às vezes, de. ser, ah, é, é muito competitivo. Da... Né? É, competitivo, dar uma roubadinha, a galera acha que eu sou. É. Gente, pra que eu vou roubar? Eu quero ganhar o um jogo também. Eu tinha um péssimo hábito, preciso confessar. De roubar? Porque eu roubava a meu favor. Porque como os jogos eram meus e ninguém tinha paciência para ler o manual. <laughs> Eu inventava a regra. É sobre isso, cara. É, cara tá eu, vendo? Tá todo mundo jogando lá. E quem lá, vai te questionar? Cara? Então ninguém queria ler o manual, só eu que lia. Mas eu confesso que isso era muito errado. E a pior, não, e a pior parte de de, de mostrar pra galera como funciona o jogo é que as pessoas elas não param para prestar atenção na hora que você tá lendo o manual, isso. tá contando. Não tem paciência. Não, mas e se já quer, não, já vamos começar a jogar, que aí durante o jogo eu vou aprendendo e tal. Pô, isso aí me estressa, hein? Eu fico estressado. E eu tenho uma né? dificuldade, Gui, que é. Eu amo muito o jogo, eu sei a mecânica, eu sei tudo. Tipo assim, sozinho aqui, eu pô, eu pego os jogos assim. Eu No meu Instagram eu falo sobre, sobre board games, eu levo os jogos lá, tem uma, uh -huh. uma marca, uma lojinha preto de board games, que, ah, que, eu, legal. que eu levo o nome da loja comigo, mostro os jogos, falo sobre. Mas um review, assim, muito. Ele é muito, não falo superficial, né? Mas eu digo assim: ele é muito mais. Ele é básico, mostrar como, como é o jogo, Sim. faz o unboxing da, da caixa ali e tal, faz o unboxing do jogo e tal e eu tenho uma dificuldade para explicar o jogo para as pessoas, principalmente quando tem várias pessoas assim. É que a gente não tem muita paciência no, no geral, né? As pessoas não têm paciência. E o board game, o, o, o bonito do board game uhum. é que ele te apresenta um mundo. Então existe lá um, um o universo, um universo criado o autor do jogo. Ele escreveu o universo e esse universo tem suas regras. E para você entrar no universo e desfrutar da liberdade total dentro desse universo, você tem que ler as regras. Você tem que seguir as regras. As, as regras estão ali, não é à toa porque se você joga contra as regras você não vai aproveitar do universo sabe então a maior dificuldade para nós somos impacientes e muitas vezes a gente não quer fazer isso é você andar em liberdade no jogo de acordo com as regras do próprio jogo uhum. sabe isso é muito difícil assim as pessoas não têm paciência isso é um grande reflexo inclusive de como a gente lida com a Bíblia de como a gente lida com Deus sabe para desfrutar da liberdade desse universo a gente está aqui e tem um livro que ele deu pra gente, que ele deixou para gente para gente desfrutar dessas regras e cara eu vou encarar a beleza que há no mundo, vou aproveitar, vou beber, vou comer, vou aqui estar com os meus amigos, vou desfrutar de tudo que é há nas coisas da terra e às vezes a gente é impaciente demais de não desfrutar disso sabe é, e eu gosto de board games por isso porque eles apresentam para mim, ah, da mesma forma que os livros de fantasia, que uhum. eu gosto muito, como Os Senhores Anéis, é, Harry Potter, de Narnia, tipo. Harry Potter é, Jogos Vorazes eu não gosto muito, mas mesmo assim, os não filmes muito... e tudo mais, quando você vai no cinema ver, eu gosto de quadrinhos também, você vai ver aquilo lá, você vê um artista criando um novo mundo, exercendo um negócio, você fala assim, caraca, é muito legal isso. Você vê a capacidade criativa de alguém e desenvolver um ticket to ride... Sabe? É maravilhoso. Mano, assim, é muito bom. Ele fez essas regras. Muito como bom. Que ele fez isso. Ah, tem um outro jogo que eu joguei poucas vezes, que é o Euforia. O cara criou uma civilização distópica e tem todas as regrinhas. Cara, é muito legal. E aí você tem um momento ali. Ah, eu gosto do J.R. Tolkien, né? Uh -huh. E o Tolkien ele fala que a fantasia Ela tem algumas coisas. Que a fantasia, quando ela te leva para um mundo fantasioso ou um mundo secundário, que é diferente desse primário, que uhum. tem outras regras, ela tem dragões, tem seres mitológicos, tem a sua própria história, etc. Sua, seu próprio mito de criação, etc. Ele fala que isso traz e recupera alguns valores que aqui a gente não consegue enxergar, que aqui a gente não consegue ver, sabe? E isso promove para nós um escape da realidade. Total. Mas um escape num nível bom, assim, porque às vezes você está cansado daqui, você tá, assim. Tão, carregado, tão né? carregado das coisas, você precisa de, um, de uma válvula de escape. E esse escape é bom, porque ah, quando você tá ali no mundo novo, com regras novas, recuperando valores perdidos, esse escape depois te lança numa consolação quando você volta para o mundo, para mundo real. Sabe? Você sai do mundo natural, vai para o mundo secundário e depois você volta para o mundo real consolado. É por isso que muitas vezes a gente fica algumas horas jogando videogame, por exemplo, você cai naquele mundo de Red Dead Redemption, você cai naquele mundo da Assassin's Creed, você cai naquele Hello mundo do Alan Wake 2, que ganhou agora Awards. A, o, o Awards, ou que eu gosto muito é o Zelda Breath of the Wild, Zelda Tears of the Kingdom. Você tá num no mundo novo e aquilo te resgata algumas coisas, uh -huh. e aí quando você volta para a realidade você está descansado. Sabe? tá descansado e muitas vezes você não, não ah. e quando você volta para a realidade eu percebo que eu não estou preparado para voltar para a realidade Deixa eu voltar um pouco mais eu ali um pouco mais. <laughs> é. fica mais umas 12 horas sentado cara a, muito bom a eu, J.K. Eu... Rowling ela falava sobre isso ah, eu às vezes não consigo enfrentar os meus medos é, e ela colocou os dementadores na história do Harry Potter como a materialização dos medos dela só que os dementadores ele eles tem um jeito de você vencer que é o espectro, espectro Patrono. Patron. Se coloca o patrono ali, ele consegue enfrentar o dementador. Então ela colocou um artifício dentro da história dela que torna possível enfrentar os medos. E aí, quando ela volta pra realidade, ela descobre que os medos, os dragões, os monstros, etc, podem ser vencidos. Então, Olha às isso. vezes o boleto no final do mês, ele pode ser vencido, cara. <laughs> Não, tem um, e só uma, uma última coisa. Tem um ah. jogo que ele é, acho que você vai eu vou lembrar aqui o nome dele. Calma aí. Mas eu queria falar sobre esse jogo para você. Múltipl... Que ele é, é bíblico. Um podcast múltiplo. Tem várias coisas e tal. Tô falando pra você, ó. pô. Jogo esse de videogame, que... você fala? Não, um board. Ó, quer ver? Deixa eu achar aqui. Chama Jerusalém. Eu acho que ah, esse. Eu acho que eu já, ouvi. já ouviu falar? É de administração de recursos, etc. Isso, colocação. Ó, quer ver? Vou te mostrar aqui. Deixa eu pegar um pouco da história desse jogo. Ah, cadê? Ver se eu acho aqui. A história do povo de Israel ali, primeiros séculos, é bem intensa, cara. Uh, deixa eu ver aqui. Vamos lá. Gente, cadê o, o, o texto aqui? Deixa eu ver. Aqui. Chama A Última Ceia. Os jogadores irão controlar um dos diferentes clãs que habitavam na cidade, juntar pedras, pães, peixes e. Hum. Olha, várias citações. Cenários ou de... é cenários, né? Para se tornar o grupo mais influente, colocando os seus seguidores o mais próximo possível de Jesus e dos apóstolos. Nossa. Porque se de repente, se você não conseguir uh, chegar mais próximo dele, ele deixa você mais próximo de Judas. Uma parada assim, uma coisa muito louca. Que louco. Deixa... Um tema envolvente, um desafio. É, Já Jerusalém. É, Jerusalém. vou falar, não? Que não, não pode faltar nas estantes dos jogos, enfim. É, e, lá é? É, Hoje abre lá o. O espaço lá que tem de jogos? A app que abre. Será que a gente consegue levar ele só pra ele lá e falar um oi e ganhar um presente? Eu, eu posso tentar sim, claro. Não, já ganhou. Se não ganhar, eu, eu, eu vou te dar. <laughs> Pode tá escolher bom. o jogo Nossa, lá. Nossa, eu gosto muito de jogo. Então, pronto. E vai ajudar a convencer minha Você fica em Rio Preto até quando? Jogar comigo. Talvez segunda-feira. Nossa, Fechou. eu tenho Fechou. um ticket Ride de Europa. tem tanta coisa pra te mostrar em Rio Preto ticket que ticket eu tenho Ride, certeza é legal, que a Glader né? e o Zé Carlos não te leva ah, Com certeza, é? que eles não te você levam. Você conhece um out outra Rio Preto. Uma outra Rio Preto, cara, e, e é muito é divertida. Não, se precisar, estamos aqui. Cara, antes da gente terminar, tem uma lembrancinha para você oh, do que nosso. Pô, quer cuidar? tá muito quente. Acabou Pega de sair aqui. do forno. Acabou de sair do forno, literalmente. Olha, Olha aí, e vira do outro lado para você ver. Vê se você reconhece. Olha a capa do nosso disco. E você vai levar uma pro nosso que parceiro, legal. Guilherme. Celo Andrade. Podcast. Andrade. Que tá bom? Tá quente mesmo. Tá quente aqui. mesmo. Põe para lá. <laughs> Acabou de sair do forninho. Ficou tipo legal? Sabe, sabe a história dessa capa aqui? Não sei. Ah, deixa eu ver se dá para... Tá aparecendo aqui assim, ó. ó. A é história mulher dessa capa uma... É uma mulher e aí tem tipo uma auréola nela, assim, com as coisas, Isso. né? Isso. Ah, essa auréola são as capas Mostra de todos... Mostra aí, todos Aqui, ó. São as capas de todos os singles lançados durante o ano. Porque, assim, o disco em si, ele foi lançado no final de todo esse processo, né? Então, a capa do disco veio no final. Só que cada single teve sua própria capa. Então, Entendi. Êxodo, Eterno Lar, 46, até outra vez, é Magnificar, etc. Todas tiveram a sua própria capa. Aí, essa auréola é, são todas as capas. É, juntadas, assim, é como se você tivesse rodado, assim. Entendi. Aí ela tá em movimento, sabe? Entendi. Ao, ao redor da cabeça dela. E saiu isso. Aí veio isso. Que legal, é hein? História, isso é né? Sensacional. E você viu do lado, eu coloquei o Homem Litúrgico para lembrar. É, né? Homem é. Litúrgico. E aqui você é louco. Podcast. Muito bom. Obrigado, viu? Obrigado que mesmo que isso, pelas pô. duas canecas. Eu vou entregar para o Andrade. Isso. Vai, vai dar briga lá, feliz. porque tem mais gente lá nessa banda, Sim, né? Tem mais dois. Não, a gente dá um jeito. É, tá bom, a gente. Não, a, que... a gente dá um jeito, a gente vai dar um jeito. Produção, prepara mais duas lá. A gente faz a última ceia, pra lembrar <laughs> de tomar no mesmo carro. <laughs> congregação era isso até esses tempos. Ah, e aí é. passava um paninho na taça e tinha que tomar. E... É, é. É legal e tudo mais. Nada higiênico, mas é legal. E aí você tinha que ser ligeiro. Falar, não, vou tal horário, vou tal, vou tal minuto ali, o vou sentar pega. em tal lugar. É, mais ou menos isso. <laughs> que loucura. Ó, <laughs> <laughs> oh, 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 eu queria te agradecer, pô. Eu tô, Obrigado tô feliz demais você ter vindo aqui no celular. Obrigado, Gui. Muito prazer te conhecer. Você também. Feliz. Oh, muito prazer que... conhecer vocês. Bom papo, cara. Eu tô impressionado. Eu gosto de falar de board game, ele veio exatamente nos pontos. Assim. É mesmo? É, é legal. E ele nem sabia, né que ser? Não, sabia? não sabia. Nem sabia não do sabia contemporâneo, não sabia de nada. É. Ó que massa. Gui, obrigado mais uma vez. Felipe, que é isso? Para mim é sempre, sempre muito bom estar aqui na, na mesa com você do seu lado, sempre trazendo pessoas que prometem tudo, e entregam tudo, né? E é, é isso mesmo, aí. muito bom. E muito prazer conhecer você, cara. Ó, vou dar ver. mão de novo agora, né? Tá chegando no final, posso dar ah, mão, né? Pode. Mas desejo todo sucesso na sua carreira, na sua vida viu, com pessoa, enfim, é, você é um cara que, que eu, assim, eu, eu tô muito surpreso pela, por tudo que você falou aqui, é, Eu realmente é uma aula para mim, porque eu, eu, não, eu confesso que eu não tenho esse contato com, com a música cristã, com a música, né, eu deveria ter mais esse contato, talvez, eu acho que são momentos e oportunidades da minha vida aqui, né, que vão fazer total diferença daqui para frente, e muito legal estar tá com você, cara. Massa, Gui, Deus abençoe. Eu enxergo dessa forma. Oi? Mas... Acredito que isso é um propósito. O Guilherme está aqui, e juntar os Guilhermes aí, a gente sem entender né, o que a gente vive hoje, que é maravilhoso. Vamos junto. É né? isso aí. É isso aí. Oh, a gente sempre pede para deixar um recado no final, Legal. e aí falar alguma coisa para alguém aí que estiver vendo, né, edificante ali naquela câmera. Fala, gente. Ó, meu recado é escutem Projeto Sola. Nós somos uma banda... Independente, nós precisamos do seu ouvido. <laughs> é, eu tenho que fazer propaganda é. disso. E se você está necessitando de uma mensagem de esperança, de uma celebração, quer escutar uma música que tenha um teor e rigor, tanto de explicar a Bíblia de um jeito que você precisa saber, quanto também uma música que seja enérgica e que tenha música folk, que você gosta desse estilo, escuta lá e que Deus te abençoe e que você possa ser abençoado escutando essas canções. É isso aí. Gente, eu estou sem palavras aqui. Isso esse podcast foi maravilhoso. É um divisor de águas para nós aqui. Falar a verdade para você é muito legal. Você estar tá aqui hoje, pô, para mim é é honra. Tamo é junto. Gente, é isso aí. Não esqueça de se inscrever no canal, ative as notificações, deixe seu like. É muito importante é muito o importante. engajamento do nosso canal e segue aí o Guia Marino, né? Guia Marino. Tudo junto. Guia Mar... É Guia Marino, Guia Marino, né? Instagram é. e também Projeto Sola. Isso aí. Fechou? Tamo junto. Na descrição desse vídeo vai ter todos ali os links dos, dos canais que ele faz, também dos podcasts. Tudo pra você aí não perder tempo, ir lá e se inscrever e saber um pouco mais sobre esse assunto, fechou? E um abraço pro Guilherme Andrade, viu? É, é isso aí. Queremos você parceirão. aqui. Gui. Traz ele Vamos a próxima vez. A trazer ele aqui. É, não, a gente busca Vamos dar ele. Um jeito. A gente leva isso Sequestra aqui pra lá. ele. Isso. Demais. Gente, muito obrigado. Valeu. Esse foi o seu louco.